Ora boas pessoal, eu sou o Arctic Thunder, sejam muito bem-vindos ao meu canal e este é um novo episódio de jogos da minha infância. Hoje trago-vos Diablo. Diablo foi um jogo que eu joguei bastante no PC. Hoje trago aqui na versão de PlayStation. Eu gostava de ir sempre como guerreiro. Nós temos três classes. Guerreiro, Rogue, é mais ataques de longo alcance, e o Feiticeiro. Mas eu gosto mesmo é de Feiticeiro, vamos aqui chamá-lo de Ártico, só porque sim. Nem sei quem é esse gajo, nem nada, mas... Então... Ah, bom. Ah, bom, pensei que não conseguia escrever Ártico. Vamos em normal mesmo. Este é um jogo da Blizzard, é um RPG de ação em visão isométrica. Passa-se numa época medieval fictícia e o nosso objetivo é acabar com o mal que está a assolar a nossa pequena cidade de Tristram. Mal esse que é espalhado pelo próprio Diablo, o Senhor do Terror. Mas temos de falar aqui com os aldeões da nossa cidade. Mas eu não quero saber o que é que eles estão a dizer. Quero-vos mostrar, é o jogo propriamente dito. Ele, a maneira que ele é, temos aqui o Cain the Elder. Hello, my friend. Stay a while and listen. Um ancião da cidade. He is a disquieting reminder. Ok, exatamente, é mesmo isso que eu quero saber. Este jogo tem uma peculiaridade bastante engraçada. É porque isto é um jogo de dungeons. Vamos descendo uma torre até bem lá abaixo, por várias zonas, e cada andar da torre é gerado aleatoriamente. Portanto, isto de save para save muda o modo como são feitos os níveis ou os andares. Lazarus, he led us down here to find the lost prince. The bastard led us into a trap. Now everyone is dead, killed by a demon he called the Butcher. Avenge us! Ok, aqui está a dizer que houve um gajo que foi morto pelo Butcher, ou o Talhante, ou como é que eu posso dizer? O cortador de carnes, vá. E esse é um dos primeiros bosses aqui do jogo, por acaso, é um dos primeiros bosses aqui do jogo.
mas é bem difícil para começar. The sanctity of this place has been fouled. Aqui está o jogo propriamente dito. É aqui que começa a aventura. É nesta torre. Nosso objetivo é chegar até ao inferno e derrotar o diabo. É um jogo que eu gosto bastante, é um género de jogo que eu gosto bastante, ao estilo de Baldur's Gate. Se bem que eu acho que este é o primeiro que Baldur's Gate. E o jogo foi lançado numa data muito peculiar, que foi 31 de janeiro, de dezembro de 1996, pessoal. Nós temos aqui uns monstrinhos para matar, estes são bem básicos de se destruir. Há cenários com armadilhas também. Eu há bocado pareceu-me ouvir ali uma coisa a lançar flechas, mas sem stress. Amigo, sai da frente. Há aqui baús ou inimigos mesmo que às vezes largam armas que chegam a ser melhores que as que temos atualmente. Eu agora apanhei qualquer coisa, tenho de ver ao inventário o que é, porque aqui o objetivo do jogo é nós equiparmos o melhor possível para podermos enfrentar os andares mais baixos, e aí sim nota-se, aí sim é que se vê a dificuldade do jogo. Oi, acabei de ver uma opção sem querer. Como é que eu mudo para a outra opção? I don't have a spell ready. Ok. Isto é para reparar as skills. Ops, bebi outra opção. Sem stress. Vamos aqui ao... I don't have... Ah, inventário. É aqui. Bem, eu agora apanhei aqui um club. Não, não é isto que eu quero fazer. Eu quero equipar a minha personagem, se faz favor. Não... Como é que se equipa a nossa personagem? Boa pergunta! Ah! É no triângulo, faz sentido. Porquê que basaste ali? Ok, vamos equipar isto também. Eu acho que estou-me a equipar. Not identified. I don't have a spell ready. Sinceramente, não sei, pessoal. Na versão de PC é bem mais fácil de equipar a personagem. Não estou a perceber o que é que eu terei que fazer. Acabamos de apanhar aqui um arco. Viram aquela flecha a ser lançada? Foi uma armadilha. Assim que abrimos o baú... Dai no zombie. Assim que abrimos o baú... fomos atacados por uma flecha. Agora, vou tentar aqui equipar... I don't have a spell ready. Como é que eu equipo, Zé? Não, já sei, eu acho que já sei. Ok, tem menos dano do que a espadinha que nós temos, ok. Pronto, assim está bem, assim tranquilinho. Vamos pôr um capacete, que já fazia falta. Este dá-nos 6. E este butler. Dá-nos 11. 11 de defesa, pessoal. Espetáculo. E este coisinho vermelho é o quê? Scroll of Inferno. Press Circle to read. I can't use this yet. Não sei para que é isto. Ok, vamos deixar ali. I can't use this. Ah, precisamos de 19 de magia. Pois, também temos que ir evoluindo o nosso personagem para ganhar status. Epá, bebi outra vez a poção. Sacana da poção. Não precisávamos, mas está-se bem. Sai, bicho! Oi, apanhamos um mace agora? Vamos ver o que é que o mace nos dá. Precisamos de 16 de Strength, nós temos Strength à vontade, dá mais no total de dano, portanto vamos usá-lo, é um Mace, vamos de Mace para cima, uma poção de mana, ok, bebia outra vez, sem stress, toma, sai bicho, olha, estão-se a passar ou okay. Quê, vamos apanhar o dinheirinho,
Nós também podemos voltar à cidade para comprar mantimentos. O que é aquilo ali? Ah, acho que subi de nível, pessoal. Se calhar é isso. Saiam! Saiam, bichinhos do inferno! Mais uma poção de mana. Aqui não tem nada. Deixem-me só... Podemos subir o quê? Força, magia! Temos 5 pontos para distribuir. Vou melhorar a força, a vitalidade e um de magia e fica bom. Já é bom gasto. Digam-me aí nos comentários quem é que vocês jogou o Diablo original. Eu sei que o Diablo que teve mais fama ou que lançou o jogo para a Rivalta foi o Diablo 2. Mas este jogo foi onde tudo começou. Não vais abrir a porta à pancada, pois não? Este Diablo foi onde tudo começou, onde começou o mal. Ó, temos aqui já passagem para o próximo andar. Se calhar é isso que vamos fazer, pessoal, não? Vamos lá ver o que é que o próximo andar tem. Eu gostava de explorar mais. Gostava mais. Gostava mesmo. Vamos só abrir estes baús. Mais uma dagger, não quero. Oi, dinheirinho quero. Dinheirinho quero, então não quero. Ah, quero. I don't have a spell ready. Não tens um feitiço ainda preparado. Ok. Está-se bem. Vamos ver se há aqui mais alguma coisa. Aqui para o giro. Está aqui um baú enorme. Um large. Large. Chest. Oh, pronto. Eu não queria usar as poções. Eu não queria, pessoal. Eu não queria. Eu apenas quero trocar a posição das poções. Ok. Agora, uma capa. Está aí pancada nisso. Isto, o ideal não é descer logo os andares assim à toa, sem explorar bem o andar onde estamos, mas sim evoluir a nossa personagem, para podermos depois enfrentar inimigos mais fortes, claro. Eu lembro-me que ainda cheguei bem longe aqui neste jogo. Eu acho que cheguei até o inferno. Não acabei, isso eu tenho a certeza. Acho que não cheguei ao próprio Diablo, mas no inferno eu sei que estive. Depois, mais tarde, joguei um pouco do 2. Também está um jogo engraçado, está. Mas na altura, se calhar, não me chamou já tanta atenção. Um jogo que eu joguei recentemente deste género foi o próprio Baldur's Gate, o Dark Alliance, para a PlayStation 2. E assim estava-me a dar pica jogá-lo. Bem, eu sou de fases, há fases que me apetece determinado jogo ou determinado estilo de jogo para jogar. Vou aqui matar mais uns. Mais uma vez, eu não sei como é que este jogo me veio parar às mãos. Simplesmente me chegou a casa e pronto, não se faz mais perguntas. Joguei quando era mais novo. Too much baggage. Oi, já não consigo levar mais carga. Temos aqui uma capa. Quero apanhar a capa e deixo aqui o ar. Ok, vamos ver aqui o nosso inventário. O que é que nós temos? Capa, vamos equipá-la. Dá-nos mais armadura. E... Ok. 2 em 6. Já mandei uma coisinha fora. Nada de especial. Ah, apareceu agora ali a nossa capa. Será a durabilidade da armadura? Eu creio que no PC não tinha aquele iconezinho. Morre, bicho. Temos ali uma cena para apanhar. Mas não sem antes matar estes bichinhos que estão aqui. Claro. Bora, morram todos vocês, vá. Isso, dá dinheirinho, vá. Dinheirinho que é bom. Eu não sei porque é que vocês andam com dinheiro no bolso. Vão às compras também lá à cidade, é? Tanto dinheiro, tanto dinheiro.
Ui, ui. Eu não queixo, porque eu acabo de vocês e apanho o dinheirinho todo. Ora, temos aqui uns scrolls. Uns scrolls são feitiços que podemos lançar durante as batalhas. E agora apanhei um livro. Não sei o que é que era aquele livro, mas está-se bem. Temos aqui um livro do Firebolt e mais um scroll. Ok, Scroll of Healing ou Scroll of Identify. Ok, sinceramente acho que já descobri como é que se usa, mas está-se bem. Vamos tentar aprender algum destes? Não dá. Não temos atributo suficiente. Mas agora já temos porque eu coloquei na personagem. Pronto, vamos lá tentar aprender aqueles feitiços, pessoal. Book of Firebolt, são os dois iguais. Já aprendi? I don't have a spell ready. Como assim, não tens um feitiço pronto? Já te ensinei, amigo. Espera. Um spell book. Ah! I don't have a spell ready. Ok, já temos o feitiço equipado. Pronto, ainda bem que viemos aqui, porque já podemos equipar mais um feitiço, sim. Então vamos descer até o andar de baixo. Olá! Isso! Vai imune a magia àquele zumbi. Fantástico. Tu é a gastar a minha mana toda. Not enough mana. Não tens mana? Como é que vocês são imunes à magia? É isso é que me faz confusão. Vamos equipar isto tudo. Não, o arco eu quero. Pronto, está feito. Temos inventário limpo, já podemos apanhar mais coisas. Eu vou-vos só mostrar mais um pouquinho do segundo andar. Também para não deixar o episódio tão longo. Este jogo eu diverti-me bastante. E primeiro que eu passasse o primeiro boss, que é o Butcher, o Talhante, ou seja como for que vocês queiram chamá-lo, ainda demorou, pessoal, ainda demorou. Eu também era novinho nesta altura, devia ter o quê? Uns 10 aninhos quando joguei isto? 10, 12? Não sei. Os jogos antes eram diferentes. Acho que conforme vamos envelhecendo, não sei, a dificuldade baixa ou... Não sei, é diferente, pessoal, é diferente. Eu acho sinceramente diferente. Pronto, podem ver, este é o segundo andar aqui desta torre. Eu agora reparei que aparece um símbolozinho azul por cima dos inimigos. Isso é para lançar o feitiço. É bom porque assim sabemos por onde é que queremos enviar o feitiço. Eu vou descer mais um andar. Pronto, vamos descer já que não temos nada a perder. Isto é só também para vos mostrar como é que é o jogo. Vamos descer o máximo possível. Vamos a isso. Eu estou mesmo a fazer isto à maluca, pessoal. Estou a fazer mesmo isto à maluca. Algum de vocês chegou... como é que eu posso dizer? A experimentar este jogo? Na tua época? Ou mesmo mais tarde? Algum de vocês chegou a experimentar? Digam aí nos comentários o que é que vocês acham, as vossas experiências que tiveram com este jogo, caso tenham tido, obviamente. Digam aí nos comentários. Estejam à vontade, não se inibam. Eu estou aqui para ler tudo o que vocês têm para me dizer. É lá, esta salinha está repleta. Estavam aqui a fazer uma party, hein? Todos nus. Só o ossinho, hein? Só o ossinho. Nem quer saber. Isto aqui é o quê? Um Holy Shrine? Oh, teletransportei-me não sei para onde, pessoal. Mas está-se bem. Deve ser engraçado isto aqui. Olha, vamos ter mais um andar. Não sei antes abrir aquele baú que não tinha nada. Mais um andar, pessoal. Vamos a mais um andar. Agora já estamos no quarto nível. Eu acho que é ao quinto ou ao sexto
tem o boss. Agora, sinceramente, não sei. Bora lá, bora lá. Mais uma opção de mana. Olá, já há bichinhos maiores, podem ver. Oi, vou falecer. Not enough mana. Qual not enough mana? Consegui, pessoal, consegui. Pronto, viram? O jogo vai dificultando, vai ficando mais difícil. Por isso é que convém explorar cada andar o máximo possível. Bem, é isto, pessoal. Espero que tenham gostado deste episódio de Jogos da Minha Infância. Deixem o vosso like, o vosso apoio enorme que costumam dar. Subscrevam se não tiverem subscritos. E é isto. Nós vemos no próximo episódio de Jogos da Minha Infância. E foi!